E guardem o que a gente falou. Eu tenho falado desde 2021. Essa gente agora eles querem quebrar o Ceará para comprar o Ceará com o próprio dinheiro do Ceará. Anotem. Eu estou falando isso desde 2021. E vocês estão vendo. Essa gestão temerária não é à toa, não. Esse dinheiro tem desaparecido, o dinheiro foi roubado de dentro do clube. E eles não conseguiram prestar conta nem quem fez as obras, o valor das obras. Toda essa esculhambação que tomou conta do Ceará. Anota o que eu estou dizendo, o pior ainda está por vir. Eles vão quebrar o clube com o próprio dinheiro do clube. E vão comprar o clube com o próprio dinheiro do clube. Vão quebrar o clube. Bota o dinheiro no bolso e depois vão comprar o Ceará. Aí vocês vão ver o Ceará tendo superávit, o Ceará sendo campeão. Aí vai ser outra mentalidade, porque é o dinheirinho deles, vai tudo pro bolso deles. E eles vão comprar o Ceará na bacia das almas. Vão arrumar uma empresa de um laranja para poder comprar o clube. Agora eu quero saber quem é o panaca, que não entendeu ainda o que está acontecendo. Ei, meu irmão. Ayrton Martins, não faça comigo não, meu irmão. Pelo amor de Deus, não se decepciona a torcida não. A gente conta com esses cardealzinhos cabeça branca e você era um dos maiores críticos dessa gestão. E tá aí o clube agora. Eu não farei a reunião, não sentarei com essa gente nem para uma reza, meu irmão. Nem para rezar um terço, nem para uma oração me sentar com esse povo. Quiçá pra uma esculhambação dessa. E o Ceará tá se acabando, tá igual o fundo de rede, igual a rede, se acabando pelo fundo, entendeu? E é o fundo que chega para receber dinheiro, é o fundo que paga o laranja. Agora vai, além da queda, coice. O nome do time vai mudar agora, é Ceará Rede Clube, que vai se acabando pelo fundo. Agora vai, viu? Ai, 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 tá doendo, meu amigo, não aguento não.